soltar la espada y ya no batallar. Pero en mi alma había un fuego que ardía y tantas veces que dije no puedo con esta prueba, Señor, que me está venciendo. Pero por dentro el fuego decía, sigue peleando y no te detengas. Si no hubiera sido por el fuego, ¿dónde yo estaría? Si no hubiera sido por el fuego que mi alma ardía, si no hubiera sido por el fuego, ¿dónde yo estaría? Si no hubiera sido por el fuego que en mi alma ardía, yo necesito de ese fuego. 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 Si no hubiera sido por el fuego, ¿dónde yo estaría? Si no hubiera sido por el fuego que mi alma ardía. Mi alma ardía. Aleluya. Ya. Livraria Ramo da Videira. A Ramo da Videira é a editora, livraria e distribuidora da Igreja Pentecostal Assembleia de Deus Ministério Restauração. Fundada oficialmente em 2 de junho de 2008, é responsável pela edição, publicação, comercialização e distribuição de livros e materiais evangélicos, além de camisetas, bíblias e outros periódicos e produtos que de alguma forma divulguem a fé cristã. Todo o material de ensino que a nossa igreja tem utilizado em suas centenas de congregações e também em outras instituições evangélicas é produzido exclusivamente pela editora Ramo da Videira. Está localizada dentro do complexo da sede internacional da Igreja Pentecostal Assembleia de Deus Ministério Restauração, que fica na Avenida Farrapos, número 312, no centro da cidade de Porto Alegre. Conheça nosso catálogo acessando ao nosso site ramodavideira.com.br. Para maiores informações, entre em contato com o nosso serviço de atendimento ao cliente pelo telefone WhatsApp, código de área 51 982 641 450. Ramo da Videira, nosso objetivo é abençoar a sua vida. Queremos fazer um convite muito especial para você neste momento. Queremos convidá-lo a participar dos cultos na sede internacional da Igreja Pentecostal Assembleia de Deus Ministério Restauração. A nossa sede fica localizada na Avenida Farrapos, número 312, aqui no centro da cidade de Porto Alegre. Os dias de culto são segunda-feira, culto de libertação às 15 horas, nas terças-feiras, o culto de ensinamento e doutrina às 19 horas e 30 minutos.
nas quartas-feiras, 9 da manhã, a consagração da União Feminina, com um culto às 11h30 e um outro culto às 14h30. A consagração da União Feminina encerra às 16h30. Quinta-feira, culto da União Feminina da sede internacional às 15h. E à noite também temos, às 19h30, um culto de cura divina e libertação. Sexta-feira também culto à tarde, às 15h. Sábados começam a consagração para toda a congregação, a partir das 9h, com encerramento às 17h. E ao meio-dia nós temos a ministração da escola bíblica. E à noite, às 19h30, um grande culto a cargo da juventude. No domingo, nós temos também a Escola Bíblica Dominical, a partir das 17h30. E à noite, 19h30, um grande culto público de salvação, cura divina e milagres. Você é muito bem-vindo em nosso meio. Venha e traga a sua família. Graças te dou, Senhor, por tudo que o Senhor tem feito, pela tua grande e infinita misericórdia e graça sobre nossas vidas. O Senhor tem pelejado por nós, pelejado pela igreja. Vemos que a tua promessa continua em pé. O Senhor prometeu para Pedro, para os discípulos, de que as portas do inferno não prevaleceriam contra a tua igreja. Depois de 2000 anos de o Senhor ter declarado esta verdade, olhando para trás, olhando para a história, vemos que a tua promessa tem se cumprido, Senhor. Quantas perseguições, quantas batalhas, desde o início a tua igreja perseguida, primeiro pelos judeus, depois pelos gentios, a tua igreja perseguida, também, Senhor, pelos apóstatas, por aqueles, Senhor, que como Alexandre, que como Himeneu, lutaram contra Paulo, aqueles que lutaram pelo gnosticismo, aqueles que lutaram por implantar o judaísmo no meio da igreja, depois os que lutaram para implantar o arianismo, depois, Senhor, vemos na chamada Idade das Trevas, quando a idolatria, quando o Estado tomou conta, parecia que estava determinado o fim da igreja, como igreja. Havia passado a ser meramente um instrumento de governo, de reis corruptos e imundos. Mas, Senhor, sempre nos momentos mais difíceis, quer nos momentos de perseguição externa, que era nos momentos em que os fiéis eram perseguidos internamente, o Senhor manteve a sua promessa de que as portas do inferno não prevaleceriam contra a sua igreja. E estamos aqui agora, Senhor, no ano de 2024. E estamos vendo, Senhor, mais uma vez a ação do diabo contra a igreja, Senhor. A ação deletéria, a ação destruidora de Satanás procurando acabar com a igreja, com os fiéis. De novo vemos, Senhor, perseguição de fora e perseguição de dentro. De novo vemos a perseguição externa contra o cristianismo em si, contra o cristianismo como ideia, como filosofia. E ao mesmo tempo, Senhor, continuamos a ver a perseguição interna. É Agar contra Sara, é a carne contra o espírito.
são aqueles que querem permanecer fiéis, sendo perseguidos, criticados, zombados, por aqueles que querem viver uma vida mundana. Mas em todos os momentos, Senhor, nós vemos que a Tua promessa tem se cumprido. A Tua palavra continua valendo, porque passarão os céus e a terra, mas as Tuas palavras jamais passarão. E a Tua palavra continua nos dizendo, continua nos falando, que as portas do inferno não prevalecerão contra a igreja. Eu quero Te glorificar, Senhor, por aquilo que o Senhor vem falando. O Senhor vem advertindo a igreja, o Senhor vem dando sonhos, dando visões, mostrando, Senhor, a fúria do diabo contra o Ministério Restauração. Ajuda-nos, Senhor, a em todos os momentos permanecermos firmes em Ti, Senhor. Deus, seja qual for o ataque do inferno, seja qual for o ataque arquitetado desde as portas do inferno, que nós, Senhor, prossigamos firmes, nos ajuda, Senhor, a evitar toda a ação do inferno, Senhor, que venha dar legitimidade, toda a ação do diabo, Senhor, nos empurrando para errar, para o pecado, a fim de que tenhamos Senhor, um erro, tenhamos acolhido em nossas vidas alguma coisa do diabo, Senhor, para que não possamos dizer aquilo que o Senhor disse, que o príncipe deste mundo se aproximava, mas ele não tinha nada em Ti. Nos ajuda, Senhor. Nós precisamos viver de tal maneira, Senhor, que o diabo não tenha nada do que nos acusar. Meu Pai, sabemos, Senhor, que em todos os tempos foi essa a maneira como o diabo se valeu, Senhor, para tentar destruir a igreja. Lá, Senhor Deus, quando o Senhor, lá em Jerusalém, quando o Senhor ressuscitou, os fariseus inventaram a narrativa de que os discípulos tinham roubado o Teu corpo. Ali vemos, Senhor, a primeira narrativa, a maneira de narrar um fato contrário à verdade, que até hoje, Senhor, continua existindo na mídia mundana, na mídia anticristã. Até hoje, Senhor, até hoje toda essa ação do diabo continua se valendo de uma narrativa contra fatos, contra a realidade. Uma maneira, uma versão, a versão dos fatos vale mais do que os fatos. A maneira de contar vale mais do que aquilo que está sendo contado. Deus, acusaram a igreja de ter incendiado Roma. Acusaram a igreja de tantas coisas, meu Deus. E por isso havia perseguição. As perseguições que existiam, vemos, Senhor, que era sempre com base em uma narrativa. Quando te acusaram perante Pilatos, quando te acusaram, sempre buscando, Senhor, uma narrativa, uma versão dos fatos. Assim, Senhor, tem acontecido no decorrer dos séculos até o dia de hoje. Aí está o diabo, aí está o mundo, Senhor, zombando da fé, zombando da convicção, zombando da sã doutrina, procurando, Senhor, criar uma versão que é diferente da realidade, do propósito que temos para contigo, do propósito que os fiéis têm para contigo.
Aleluia! Mas Deus nos ajuda, Senhor, a não nos deixarmos desanimar, não nos deixarmos esmorecer. Ajuda, Senhor, a igreja a não depender disto, Senhor. Ajuda os irmãos, ajuda cada irmão a não depender da aprovação do mundo. O Senhor disse que se perseguiram a ti, perseguiria o mundo, perseguiria nós. O Senhor disse que o mundo nos odiaria, o sistema nos odiaria. Nos ajuda, Senhor, a não criarmos a esperança, a ilusão de termos o aplauso do sistema. A tua palavra diz, Senhor, nós falamos sobre isto no culto de ontem à noite. Falávamos, Senhor Deus, que a esperança adiada faz adoecer a mente, faz adoecer a alma. Deus, se nós esperarmos o aplauso do mundo, o reconhecimento do mundo, o elogio do mundo, se fizermos qualquer coisa, Senhor Deus, esperando o aplauso do mundo, certamente ficaremos chateados, decepcionados, doentes. Ficaremos, Senhor, nos sentindo injustiçados ou incompreendidos. Poderíamos, Senhor, começar a pensar por que não somos reconhecidos, por que não somos elogiados. E a esperança do reconhecimento e do elogio que não é alcançada pode fazer adoecer a alma deste crente, desta crente. Deus, sabemos, meu Deus, que as palavras doces, elas são alento para a alma. A tua palavra mesmo diz, Senhor. E por isso todos gostam de receber palavras doces. Mas ajuda-nos, Senhor, ajuda cada crente a superar esta fase da humanidade. Quando o livro de Provérbios fala a respeito disso, está falando a respeito do homem natural. Mas Deus ajuda-nos, Senhor, a ultrapassar esta dependência, Senhor Deus, da alegria natural para sermos felizes. E ajuda-nos, Senhor, a buscar a alegria do céu, a alegria no Espírito. Ajuda-nos, Senhor Deus, a ultrapassar esta limitação terrena, Senhor. A ultrapassar, Senhor, os desejos naturais. E ajuda-nos, Senhor, a progredir em Ti, a crescermos em Ti, a crescermos em graça, a crescermos em conhecimento, crescermos em comunhão contigo. Eu sei, meu Deus, que uma grande parte, Senhor, dos crentes ainda são meninos na fé. Ainda, Senhor Deus, não ultrapassaram essa primeira fase na vida cristã. Não conseguem ainda, Senhor Deus, serem independentes do mundo. Ainda, Senhor, embora lutando contra o mundo, ainda são fortemente dependentes das coisas do mundo. Mas, Senhor, ajuda-nos a progredir em fé, Senhor. E especialmente neste ponto, Senhor, ajuda-nos a chegar cada dia mais perto de Ti, Senhor. Cada dia com mais comunhão contigo e menos comunhão com o mundo. Quanto mais comunhão com o mundo nós tivermos, mais dependeremos do elogio, do reconhecimento do mundo. Mas quanto mais comunhão contigo, Senhor, mais ficaremos felizes, contentes, diante da convicção que tivermos do teu reconhecimento. A tua palavra diz, Senhor, que o Senhor falou aos seus discípulos, que muitos no teu tempo em que o Senhor esteve na terra, corporalmente, um corpo humano, o Senhor dizia que muitos não podiam crer porque esperavam a glória que vem dos homens. Muitos, Senhor Deus, deixaram de te seguir com medo dos fariseus,
com medo de ser expulsos da sinagoga. Não conseguiam, Senhor, entender que ser reconhecido pelo Pai é muitas vezes mais do que o maior dos reconhecimentos. Não conseguiam compreender, Senhor, que ser desprezado pelo mundo por uma posição tomada ao teu lado não é vergonha, não é perda, mas é glória, é ganho. Aleluia. Mas Deus, muitos dos meus queridos irmãos e das minhas irmãs, Senhor, estão num caminho de amadurecimento. E eu te peço, Senhor, quanto mais próximo estamos, ou próximos estamos, do dia do arrebatamento, Senhor, que mais esta convicção, esta revelação, venha se apoderar no coração dos meus irmãos e das minhas irmãs. Dá-lhe, Senhor Deus, esta perfeita comunhão contigo. Aumenta, Senhor Deus, a comunhão contigo. Aumenta a certeza, Senhor, de cada um, de que mais vale estar na tua presença um dia, Senhor, do que em outro lugar qualquer, mil anos. Mais vale, Senhor Deus, é recebermos de ti a segurança da vida eterna nos céus, do que qualquer honraria, do que qualquer conquista aqui neste mundo. A tua palavra diz, Senhor, que as coisas deste mundo passam, a concupiscência deste mundo passa, mas os que fazem a tua vontade permanecem para sempre. Teu servo Paulo dizia que tinha por certo de que as leves e momentâneas tribulações do tempo presente não pode se comparar com a glória que há de ser revelada em nós. Essa certeza, esta fé, esta convicção que nos faz, Senhor, vencer o mundo. A tua palavra diz: esta é a vitória que vence o mundo, a vossa fé. Ajuda, Senhor, os meus irmãos, as minhas irmãs a terem esta fé em ti, essa convicção deste fato que ainda não vemos, o fato da vida eterna, o fato do arrebatamento, o fato da segunda vinda, o fato de que o Senhor tem ido preparar o lugar para nós, o fato do mundo vindouro, o fato do julgamento, que a tua igreja, que os santos efetuarão juntamente contigo desde o teu trono de justiça e de glória. Este fato, Senhor, que desde já e desde antes da fundação do mundo já existe, Senhor, já tem tudo sido preparado por ti, o mundo vindouro, o mundo que há de vir, que o Senhor não submeteu aos anjos, mas submeteu ao ser humano, este ser humano tão miserável, a respeito do qual o Senhor diz na tua palavra que é o homem para que seja lembrado, mas de glória e honra coroaste, constituíste coroa da tua criação. Deus, ajuda cada irmão, a cada irmã, Senhor, a entender isto, a ter esta visão, a ter a compreensão do reino, a compreensão da tua glória. Ai, o rebaste fando ricroster e beclain da vai rachorterabecharia basturi que dará rai. Ajuda cada um, Senhor, portanto, a prosseguir, a entender que vale a pena lutar, que vale a pena estar diante de ti, Senhor, ainda que perseguido pelo mundo, ainda, Senhor, que muitas vezes a carne ruja como um leão ferido, como uma fera
que a carne ruja no desejo dos seus prazeres, que possamos fazer como o apóstolo Paulo, que escreveu dizendo: eu esmurro meu próprio corpo e o reduzo à escravidão, para que, tendo pregado a muitos, ou não seja eu desqualificado. Ajuda, Senhor Deus, ajuda os teus filhos, as tuas filhas, a ter esta experiência que teve o teu servo Paulo, a ter a compreensão, a visão que teve o teu servo Paulo. Ajuda cada um, Senhor, a prosseguir neste caminho de amadurecimento. Em Filipenses capítulo 1, verso 6, o Senhor nos diz que aquele que começou em vós a boa obra aperfeiçoará até o dia de Cristo Jesus. É isso que eu te peço, Senhor. Embora eu saiba que muitos dos teus filhos ainda estão, Senhor, num nível mais elementar, Senhor, num nível de comunhão contigo, num plano mais básico, mas eu sei, Deus, que o Senhor quer ajudá-los, que o Senhor quer fazê-los crescer em ti, que o Senhor quer amadurecê-los, de maneira que deixe de fazer coisas de criança e passe a fazer coisas de pessoas mais maduras. Em nome de Jesus, ó Pai, em nome de Jesus, aleluia, continua, Senhor, fazendo valer a tua promessa, eu te peço, que as portas do inferno não prevaleçam contra nós, que todo plano arquitetado desde as portas do inferno contra a minha saúde, contra a minha vida, o Senhor tem me dado, Senhor, aquela revelação da raiva, da fúria do diabo contra o ministério restauração, da raiva daqueles enviados por Satanás, pelo próprio Lúcifer, para destruírem a igreja e para destruírem a minha vida. Meu Pai, em nome de Jesus, faz, Senhor, valer a tua promessa para as nossas vidas. Por isso te peço, venha o teu reino e seja feita a tua vontade. Faz valer a tua promessa, Senhor, de que toda ferramenta preparada contra nós não prosperará. E toda língua que ousar contra nós em juízo, possamos condená-la. Em nome de Jesus, ó Pai, que todo o poder das trevas, que todo o poder da língua do adversário caia por terra. Aleluia. Tua palavra, Senhor, nos fala que o Senhor quer tirar de Satanás esta herança que o Senhor nos dá, tirar de Satanás a eficácia das suas acusações. A tua palavra nos fala em Apocalipse, capítulo 12, que Satanás está todos os dias diante do Senhor, acusando-nos desde os tempos de Jó. Era assim e continua sendo hoje. Mas Deus, Deus, que as portas do inferno não prevaleçam e que toda acusação do diabo seja condenada e que toda acusação de Satanás contra nós, Senhor, venha a ser precedida. Se é que realmente errarmos, que venha a ser precedida de um arrependimento, de um nosso pedido de perdão, de nossa humilhação, de nosso abandono do erro. Por isso, Senhor, dirige-nos, por isso eu te peço, como pedia Davi, o teu servo, sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me, conhece os meus pensamentos e vê se em mim algum caminho mau e guia-me por caminho eterno. Ajuda, Senhor, cada irmão, ajuda, Senhor, cada irmã, Deus, a chegar diante de ti e limpar a sua vida. Ontem, Senhor Deus, no culto falávamos ainda, conforme a tua palavra nos ensina a respeito dos pensamentos, que a humanidade, que os seres humanos estão no pecado devido à
quatro forças. Em primeiro lugar, a tua palavra diz no curso deste mundo. Em segundo lugar, a tua palavra nos fala na ação do príncipe da potestade do ar. Em terceiro lugar, a tua palavra nos fala sobre a força da vontade, as inclinações da carne. E por fim, em quarto lugar, a tua palavra nos fala sobre a vontade dos pensamentos. Deus, eu ponho diante de ti, Senhor, esta quarta manifestação que leva os seres humanos ao pecado, à vontade dos pensamentos. Ajuda-nos, Senhor Deus, em teu nome eu te peço, a lutarmos, Senhor, contra esta vontade dos pensamentos. Sabemos, meu Deus, que a maior parte dos nossos pensamentos, eles não são pensamentos voluntários. Possivelmente, Senhor Deus, não sei exatamente a proporção, mas talvez aí 80, 90% dos nossos pensamentos, eles não são voluntários, mas são reativos. Diante de uma ação externa, o nosso próprio corpo produz uma reação, que essa reação, por sua vez, produz um pensamento. Senhor Deus, quando vemos uma notícia, quando ouvimos alguma coisa, aquilo automaticamente produz um pensamento em nós, Senhor. Quando sentimos uma dor, quando nos sentimos ameaçados, quando qualquer coisa acontece, Senhor, que atinge o nosso corpo, e o nosso corpo, por sua vez, deflagra uma ação dos nossos hormônios, dos nossos neurotransmissores, imediatamente, Senhor Deus, se produz um pensamento, ou pensamento de reação, ou pensamento de fuga, ou um pensamento de solução daquele problema, ou um pensamento de projeção do que aquilo pode gerar. E são coisas automáticas, Senhor Deus. É diferente de sentarmos, por exemplo, e dizermos, bom, agora eu vou pensar em Deus, eu vou orar. Eu estou aqui, Senhor Deus, agora orando a ti, Senhor, voluntariamente. Eu não estou orando, Senhor, porque fui provocado. Eu não estou orando porque eu vi uma ameaça e eu gritei, Deus meu. Não, Senhor. Eu estou voluntariamente. Eu estou aqui, Senhor, fazendo aquilo que a tua palavra chama de culto racional. Voluntariamente, eu estou me colocando no teu altar, Senhor, e voluntariamente, independente de qualquer pressão do mundo externo, de qualquer ameaça, voluntariamente, eu disse, eu vou me colocar de joelhos e vou orar pelo povo de Deus, vou orar pelos meus irmãos, aleluia, e aqui, Senhor, eu sei que o teu Espírito Santo está me dirigindo nesta oração. Teu Espírito Santo está me ajudando, porque a tua palavra diz que nós não sabemos orar como convém, mas é o teu Espírito que nos ajuda e inclusive intercede por nós com gemidos inexprimíveis. Então eu te peço, meu Deus, que os meus irmãos não sejam dominados pela vontade dos seus pensamentos, que seus pensamentos não sejam, Senhor, pensamentos reativos, que não vivam a vida, Senhor, somente debaixo de uma reação, sem serem protagonistas, sem tomarem as rédeas. Quantas pessoas, Senhor, se levantam pela manhã e passam o dia inteiro comandados somente pelos pensamentos reativos. Vivem, Senhor Deus, como um animal. Um cachorro, quando se levanta pela manhã, ele não faz um plano. Todos os pensamentos de um cachorro são reativos. Se passa um gato, ele ataca. Se passa uma moto, ele late. Se o dono dele lhe manda fazer alguma coisa, ele faz. E assim os seus pensamentos, os pensamentos daquele animal, são todos reativos, e aquele animal vive pela vontade dos seus pensamentos. Mas nós não podemos ser assim, Senhor. Ajuda os teus servos a se levantarem pela manhã e voluntariamente dobrarem os seus joelhos,
voluntariamente meditarem na Tua palavra, voluntariamente, Senhor Deus, se dedicarem para estudar, para meditar, para que o Teu Espírito Santo lhes oriente a planejar o dia. Aleluia! Glória a Deus! Bendito seja o nome do Senhor! Que não vivam mais pela vontade dos pensamentos, mas sim que a Sua vontade, dominada pela Tua vontade, domine os seus pensamentos. Eu peço, Senhor Deus, esta grande vitória para a Tua igreja. Eu fico imaginando, Senhor, se todos fossem protagonistas, se todos tivessem a chave do Teu Espírito para as suas vidas, que coisas grandes cada um faria. Mas, Senhor, a partir do momento que as pessoas vivem como um animal, Senhor, seus pensamentos são determinados apenas diante das reações aos acontecimentos na sua volta, a ação do mundo, a ação da carne, a ação do diabo. Essas pessoas, Senhor, elas vão terminar o dia apenas dizendo: terminei o dia, passei mais um dia, cumpri mais um ciclo na minha vida. Mas ajuda-nos, Senhor Deus, a sermos instrumentos Teus, a sermos protagonistas da Tua vontade, a sermos agentes da Tua vontade, agentes Teus na terra, Senhor, fazendo coisas, alterando coisas, agindo e não somente reagindo. Em nome de Jesus, ó Pai, ajuda-nos, dá-nos a chave, Senhor, dá-nos o governo. Em nome de Jesus, eu te peço, Senhor, dá o governo para cada um, Senhor. Oh, glórias ao Teu nome, que cada um, Senhor, tenha aquilo que a Tua palavra chama no grego de ekrateia, que é traduzido na palavra como domínio de si, ou como domínio próprio, que cada um possa ser sófron, aquilo, Senhor, que significa o comando da mente, não mais os pensamentos governando a pessoa, mas a pessoa governando os seus pensamentos. Aleluia, para que possamos, Senhor, sermos realmente agentes Teus, Senhor, agentes Teus, ou Teus na face da terra, e no nome de Jesus que eu te peço, Pai, em nome de Jesus te peço, abençoa cada um, Senhor, abençoa a irmã Maria, minha mãe, aqui que está orando comigo, a Ana também, Senhor, minha esposa, que está orando comigo agora, Senhor. Aleluia, abençoa todos aqueles que estarão orando comigo, Senhor, nas próximas horas. É no nome de Jesus que eu te peço. Amém. Tchau!